Oferecimento Posto Sonho Meu, TBTRacing.com, Que Presentes, Praia do Estaleiro, Guest House Residence, Transamérica Jovem Pan e Mega Hits, Masterson, Mais Mídias, Pro Qualidade, All Need, Energy Drink, Apoio, Paroli, Baidente, 4x4 Autocar, 3D Cartuchos, Mania de Maria, Tames Abordados, Autoescola Léo, Pai China, Rentacar, Moto Shop Racing, MP Comunicação Visual, Programa Tô na Mídia. Muito bem, e o programa Tô na Mídia saiu de Rio dos Cedros, direto da oficina do TBT Race, com destino a Siqueira Campos, no Paraná, onde rolou o Pro Torque Motocross Campeonato Brasileiro de 2010. Primeira etapa brasileira de MX pela coordenação da Confederação Brasileira de Motociclismo. E com o patrocínio da Pro Torque e Rinaldi, é muito mais pneu. Durante o evento, várias atrações, como por exemplo, esse aviãozinho, né? Com várias acrobacias, inclusive o famoso loop. A caminhonete da Pro Torque também foi uma atração à parte. A mini escavadeira fez um show à parte, com algumas manobras muito legais. O helicóptero da Pro Torque levou alguns convidados para passeios panorâmicos sobrevoando a pista. O presidente da Confederação Brasileira de Motociclismo, o senhor Alexandre Carvana Gelman, falou ao programa Tô na Mídia. Nós estamos começando com chave de ouro, quer dizer, o apoio da Pro Torque e da Rinaldi nos proporcionaram realizar o campeonato com toda a estrutura do Mundial. Os pilotos compareceram em peso, eu acho que no começo não poderia ter sido melhor. O programa Tô na Mídia falou com Marlon, diretor da Pro Torque, que explicou tudo sobre a primeira etapa do Brasileiro. Então, estamos na primeira etapa do Campeonato Pro Torque Brasileiro de Motocross. Está acontecendo aqui em Siqueira Campos, no Paraná. Estamos abrindo aí com chave de ouro. É um evento aí reunindo mais de 50 mil pessoas. No centro de treinamento da Pro Torque, é a maior estrutura dedicada para o motocross da América Latina, onde a gente disponibiliza aí assentos aí para 50 mil pessoas bem acomodadas e a maior pista com maior nível técnico aí que nós temos aqui no Brasil. Então são mais de 40 pilotos por bateria, deu classificatória em todas as categorias, realmente foi um sucesso, estamos todos contentes e garantimos aí a qualidade do evento para o nosso público, que cada vez está mais satisfeito e parece com mais peso. Reinaldo Feulhorfit, presidente da Associação Brasileira de Pilotos, falou ao programa Tô na Mídia. Esse ano a BBMX vai atuar juntamente com toda essa equipe, por ter realmente profissionais capacitados e pessoas competentes nesse grupo. Eu tenho certeza que esse campeonato que está começando agora é com muita qualidade, com muito profissionalismo e com muita técnica por parte dos pilotos. Agora, eu parabenizo aí a Pro Torque e a Rinaldi por estar acreditando nesse projeto. E quem recebeu mais uma suspensão da TBT Racing foi o piloto Jason. Ok, Nescau, eu tô aqui com o Jason. O Jason não é o primeiro ano que ele anda TBT, a gente já tinha feito uma moto para ele. E dessa vez eu acho que acertou em cheio, ele está com a melhor moto do mercado hoje. E aliado à suspensão, ele vai ter rendimento com certeza, ele vai trabalhar bastante fisicamente também. E é o que a gente espera. O Jason é um piloto que é catarinense e a gente... É grande satisfação fazer mais uma moto para o pessoal de Santa Catarina. O piloto Ciro de Oliveira, amigo do Joaninha, falou que iria fazer algumas manobras de freestyle. Quer treinar, não querendo andar de moto, né? Quer assistir é ruim, o negócio é acelerar. E é isso aí, tentar fazer essa abertura aqui, com certeza vai ser um sucesso, tentar fazer que ela fique mais legal ainda. Pra gente é muito importante estar fazendo esse trabalho, é um trabalho que está sendo muito bem reconhecido no mundo todo e principalmente aqui no Brasil, né? E por uma infelicidade do aprendiz do Joaninha, que teve uma queda com a sua moto, Joaninha
acabou adiando para o final do evento as suas manobras de freestyle. E devido ao horário marcado para o retorno, o programa Tô na Mídia não registrou as imagens de freestyle, mas o Joaninha deixou seu recado. Alô galera, eu Joaninha, agora estou no programa Tô na Mídia. E o único piloto de Camboriú, Leonardo de Souza. Tá muito difícil, mas tem muito buraco, os saltos também são ruins, mas nós vamos tentar ganhar essa prova. Eu queria agradecer a Prefeitura Municipal de Camboriú, a Prefeita Luzia, a Contabilidade Progresso, RC Logística, Posto Irmão da Estrada. Eu queria agradecer ao meu pai. Alex Dalfovo, o Leque, aqui de Balneário Camboriú, falou sobre a suspensão TBT Racing. Bom, Nescau, a moto tá muito boa, suspensão agora a gente ajeitou ela, tava com dificuldade nas telas, daí eu levei lá no Glonde, lá da TBT, ele deu um ajuste e a suspensão ficou boa mesmo. E aí hoje vamos ver se conseguimos fazer uma boa largada para chegar aí entre os 5 do brasileiro aí para manter e para a segunda etapa fazer um bom resultado. E o piloto Tauan Henrique Brenner, catarinense, aqui de Balneário Camboriú, tentou segurar um pouquinho a ansiedade. Com certeza está bem ansioso, né? Acho que todos os pilotos estão ansiosos, bastante nervosos para essa largada, porque você tem um ótimo nível técnico, todo mundo conseguiu virar bem. A viagem foi bastante sofrida, como sempre, a gente sofre atrás de dinheiro, patrocínio, tudo, é muito gasto. Eu tenho o apoio da Brasil Racing, da Tony Center, eles que vêm me ajudando, a Dash também. Isso aí, agora é tentar fazer uma boa largada e tentar aguentar o ritmo, tentar vencer. Mariana Balbi está treinando, ou seja, usando as competições para fazer o seu treino e usando todo o cuidado para disputar o Campeonato Mundial Feminino, que será realizado nos Estados Unidos. E agora eu estou assistindo a corrida do meu irmão. É pior que se eu estivesse correndo, porque eu não estou no controle da moto, mas a única coisa que eu posso fazer é rezar bastante e pedir para ele a proteção divina. Muito obrigado, a gente é uma família muito unida. Então, quando eu tô lá dentro, ela tá aqui fora torcendo, e quando ela tá lá dentro, eu tô aqui fora torcendo. A gente trabalha muito para isso. O piloto Antônio Jorge Balbi, irmão da Mariana, há muitos anos competindo fora, agora com fortes patrocínios, voltou a competir aqui no Brasil. Exatamente, a equipe Duracell 2B Racing me contratou esse ano, estou muito satisfeito. A gente está com bons patrocinadores aí, como vocês podem ver, a gente tem a Duracell, Móvel, Gillette, Ariel, I9 da Coca-Cola e o Café Fino Grão. Então, graças a eles foi possível a minha volta para o Brasil. E Rodrigo José Riffel ficou só de olho nos melhores, segundo ele, para se aprimorar cada vez mais. Essa prova que eu estou assistindo, ela é MX2 e ele tem bastante disputa. E eu estou vendo os pilotos que são melhor e eu quero fazer que nem eles. E fiquem ligados, semana que vem, cobertura da primeira etapa da Superliga de Motocross em Indaiatuba, São Paulo. E também a entrega do uniforme oficial da equipe Geração Motos Yamaha. Tudo isso aqui no programa Tô na Mídia. Nesta edição do programa Tô na Mídia, o nosso querido Nescau foi o nosso vídeo repórter, sempre com imagens belíssimas. E o programa Tô na Mídia estará na cobertura da segunda etapa brasileira de motocross, que será em Carlos Barbosa, no Rio Grande do Sul. E adivinha o que eles vão, hein? Nesse motorhome da Dalfovo. Vai ser demais, hein? Valeu mesmo! E o patrocinador oficial do evento, Rinaldi, é muito mais pneu, deu um brilho a mais com as suas lindas meninas. O programa Tô na Mídia deseja as melhoras para o proprietário da Baixina Rentacar, Paulo, que sofreu um acidente de carro. Força aí, Paulo, é o que deseja a todos nós do programa Tô na Mídia e seus amigos.